Olha que dia especial que eu venho compartilhar com vocês, um grande evento de adoção de animais resgatados no Rio Grande do Sul. Então tem um porquê e um sentido muito maior, mais especial ainda do que a adoção, que a gente já sabe que é o nosso grande final feliz que a gente sempre espera. Então aqui é convite da primeira-dama Regina Nunes, também com o prefeito Ricardo Nunes, apoiando aqui a ONG SOS Caramelo, que trouxe dezenas de animais aqui às pressas. Essa feira foi montada, já tem mais de uma dezena de adoções acontecendo e vocês vão ver essas imagens. Que clima gostoso de recomeço, de amor, de empatia, muita coisa boa, acompanha aí. Mais aqui um vídeo de alegria, a gente tá falando aqui de uma campanha, né, que a gente tá fazendo para adotar os cachorros pretinhos, esses de pelagem escura, que sabidamente são os que menos saem para as adoções. Então aqui é para celebrar, né, o Minotauro tá levando uma, aqui a Jaqueline com seu esposo também tá levando uma, aqui já foi adotado também, então a gente tá muito feliz de dar essa oportunidade, porque isso aqui simboliza muito a causa animal.